Sim, qualquer pessoa pode ser incorporador. Cada país tem normalmente regras próprias para uma pessoa se habilitar a ser incorporador. No Brasil, a Lei da Incorporação Imobiliária, a Lei 4591 de 64, habilitou 3 pessoas a essa atividade. O proprietário do terreno, ou quem está comprando ou prometendo comprar, o construtor e o corretor de imóveis. Obviamente, o construtor e o corretor de imóveis precisam estar inscritos nos seus respectivos conselhos. O construtor no CREA e o corretor de imóveis no CRECI. Mas na figura de proprietário de terreno, ou quem está comprando ou prometendo comprar, entram então todas e quaisquer pessoas interessadas em exercer essa lucrativa atividade. Portanto, você que tem uma lanchonete, por exemplo, está sim habilitado pela lei a ser incorporador. Basta que tenha um contrato de aquisição de um terreno, preferencialmente para ser pago com unidades a serem construídas no local, a popular permuta. Como você não é construtor, poderá contratar um construtor para executar a obra. Esse construtor receberá um prolabore, um pagamento pelo trabalho de executar a obra, chamado de taxa de administração. Da mesma forma, como você não é corretor de imóveis, poderá, se desejar, contratar um corretor para vender as unidades autônomas, apartamentos, salas comerciais, lojas, etc. Esse corretor receberá sua comissão na comercialização das unidades. Mas o lucro obtido na venda dessas unidades será auferido por você, incorporador. E, via de regra, é bastante expressivo. Concluindo, gente, qualquer pessoa pode, portanto, exercer essa lucrativa e nobre atividade. Nobre, por ser enorme fonte geradora de emprego, fazer a economia girar com a indústria do cimento, do aço, do vidro, da louça, da tinta, do metal, e, sobretudo, por contribuir de forma expressiva para o PIB nacional. Obviamente, o único requisito, que é requisito também para qualquer atividade, é que você tenha a adequada informação sobre a atividade da incorporação, o que pode-se facilmente conseguir em um bom curso sobre o tema. Fica aí, então, um belo incentivo a você. Um grande abraço!